aí em cima da casa. Tu já tá em live, pô, tu. Faz teu show aí agora. Só que tu sabe que aqui, amigo, não tem ninguém assistindo não. Mas a live tá rolando. Quiser clipar, clipa. Será que dá pros caras doar dinheiro dele? Acho que não. Vou te mandar bem o link aí pra tu ver como é verdade. Quer que eu veja agora ou espere mais um pouco pra eu conferir? Tu que sabe. Espere mais um pouco. Vou configurando aqui. A abertura da live fosse não me patisse 4, no instante esse cara entrava. Agora. Será faz mal um dia. Vou botar uma musiquinha aqui pra tocar, né? Caraca, mas ela esquenta. Não muito, mas não trava não, a dele. Tô ligado. Gosto demais da sala da Samsung, a dele. Qual o teu? J6. Ligado. E sempre. Vai lá na live lá, pô, vê lá. Rapaz, eu tô começando no PC hoje, tá ligado? Mas eu posso ir mobile também. Mas libera lá PC, que eu vou no PC, é bom que eu treino.